O cara joga demais, hein? Gente, vocês que vão assistir esse vídeo aí, vocês que gostam de jogar uma sinuquinha assim, com os amigos assim, curtir de vez em quando, ó, como é que cai, curtir assim de vez em quando, vai dando um joinha, vai se inscrevendo aí, deixando um like no canal, né? No canal Mineirinho. Canal Mineirinho Vídeos. Isso aqui é só um lazer, viu? É só pra tirar o estresse, mas é. Tem hora que a gente passa raiva aqui, os caras aqui. Os caras aqui fazem a gente passar raiva. Entendeu? Faz muito passar raiva esses caboclos aqui, viu? A bola 14, que vai, ele não passa, ó. Sim, mas passou, hein? Pois é, bem, leva ali pro pai, leva ali pro pai. Vai descaído, vai descaído. Nossa senhora! Olha a descaída, bicho. Você viu quando é que a descaída foi? Não, deixa, deixa. Entendeu? Muita descaída, gente. Entendeu? Muita descaída mesmo, hein?